Pós-jogo agora promete. Não ficaremos com cara de bobões aqui nesse pós-jogo. Obrigado mais uma vez, cara. Até a próxima. Valeu, galera. Que bom. Primeira vez que eu vou passar, acho que um pós-jogo animado aí para vocês, um pós-jogo diferente, com o Corinthians jogando bem hoje, vencendo a equipe do Bahia por 3-2. Um ótimo pós-jogo aí, Faraldo e Vitinho. Até mais, até a próxima. Valeu, irmão. Obrigado, Valeu, Felipe. Abraço. Felipe. Valeu, Abração. abraço. Vai, Corinthians. Vai, Corinthians. Boa, é isso então. Felipe deixou O a gente aí. Rodrigo Vessone já está pintando aqui, certo? Falou que vai participar da primeira Boa. meia hora aqui do nosso pós-jogo, né? Vai Legal, pegar por causa já. do pós-jogo inteiro. Cara, seguinte, as considerações, as famosas considerações, enquanto o Vessa não entra, foi muito bom. Muito bom, surpreendentemente bom. Mas foi ruim também. Defensivamente, cara, foi um Deus nos Foi acuda, bom, né? mas Muito foi estranho. ruim. Ah, tem o torcedor falando aqui, não sei o que, piscando, que resume bem. Nos comentários aqui. Cara, o Corinthians, ele defensivamente é isso. Ainda tá muito bagunçado. E se a proposta é o Corinthians passar a maior parte do tempo se defendendo, é óbvio que você, com o time exposto, o elenco exposto e tal, você vai sofrer defensivamente, enquanto não encaixar as peças, enquanto você não tiver todo o entrosamento e um entendimento do que pode vir a ser um padrão de jogo. Acho que o Corinthians precisa entender isso. Para mim é o que fica nesse jogo. Nasce um possível padrão de jogo. Para isso virar um padrão de jogo, precisa se repetir. Se repetir nos treinos, o Corinthians vai ter uma rara aí, semana de. Não é tão raro, né? Porque agora vai ter Libertadores, então o Corinthians vai ter, na verdade, acho que duas vezes seguidas, essa questão de jogar só de quarta, e aí passar os dois próximos fins de semana sem jogar. Então, o Corinthians vivendo aí uma rara situação, repetir que é rara, né? Mas na prática é, pro decorrer aí da temporada, de treino. De treino. Então, eu, particularmente, acho também que outra coisa que essa vitória indica, mais do que o time tem, pelo amor de Deus, depois de um jogo desse, o Corinthians tem que aproveitar, tirar o que tem de bom desse jogo, porque tem que aproveitar. Fazia muito tempo, há muito tempo, o Corinthians não saía de campo com algo bom a se aproveitar. Então, pega o que tem de bom para se aproveitar, encaixa como padrão, tá? E no meu entendimento, a gente vai passar isso aqui no pós-jogo como discussão. Hoje, eu fui convencido de que faz muito. Eu já, né, defendi essa ideia, enfim. Mas faz muito mais sentido você colocar um Diego Coelho efetivado do que você trazer um técnico por trazer. Vai trazer um técnico, traz alguém que realmente se banca a contratação, porque é uma boa contratação e faz sentido em termos de planejamento mesmo, não só a curto prazo. Agora, trazer por trazer, o Coelho pelo menos parece estar muito por dentro de tudo que rola, do elenco do Corinthians, e em 2 dias de treino ele conseguiu dar uma outra cara muito mais eficiente pro material que ele tem em mãos, né? E aí, Vessa, seja bem-vindo aqui no nosso pós-jogo. Fala, Faraldo. Pois é, que sufoco no final. Eu acho que um pouco pelas substituições até do Coelho não foram muito boas ali. Não vi sentido muito pôr o Sid Clay. Talvez era melhor. Eu não sei até que ponto foram substituições aí que ajudaram muito, mas o Corinthians precisava ganhar, o Corinthians precisava sair desse sufoco, precisava fazer 3 pontos. Ele não vai jogar no final de semana, então você imagina ficar com a mesma pontuação. E ver todo mundo pontuando no final de semana seria muito complicado. Então, acho que nesse sentido, a vitória era fundamental. Esse sufoco no final, quase não teve muito jogo ali. E então, sabe, eu acho que é uma situação que precisava fazer os 3 pontos. Basicamente, eu acho que de uma maneira geral o time jogou bem, mas para mim o Bahia também jogou muito bem. O Bahia fez o Cássio, teve que fazer duas, três grandes defesas, teve bola na trave. O Bahia, para mim, fez um grande jogo na Neoquímica Arena, mas o Corinthians foi mais letal. O Corinthians também teve suas grandes chances. Não foi aquela coisa do Fluminense que quase não chegou no ataque. Pelo contrário, o Corinthians fez 3 gols, perdeu mais, pelo menos aquele inacreditável com o Arauz. Ainda teve o do Gil também, que por muito pouco estava embaixo do gol. Então, eu acho que foi um grande jogo, de maneira geral, um grande jogo. E merecido, porque o Corinthians cumpriu ali seu papel, cumpriu as, né, criou as chances e marcou. E o Bahia criou, mas não aproveitou no fim da história. Então, a gente vai falar. Então, tem muita gente também falando aí da entrevista
pós-jogo do Cássio, parece que foi uma entrevista muito emocionada, um desabafo muito grande do Cássio, que ele dizendo que foi difícil acreditar no que ele passou, ele e a família dele nos últimos dias. Pelo visto, foi muita gente falando e comentando sobre ela, deve ter sido realmente muito emocionante mesmo, viu, Faraldo? É, eu tô até colocando uma imagem aqui, justamente sobre isso, e aí já vou aproveitar então, porque vamos fazer então esse pós-jogo aqui dinâmico, meus caros. Sim. Já a gente volta com a imagem aqui, ó, com as imagens do jogo, mas talvez essa seja a imagem do dia, né? Um frame. Né, deixa eu tirar aqui o GCzinho. Não é nem uma foto, a gente tinha tantas fotos bonitas aí rolando, mas talvez essa seja a imagem do jogo, por tudo que envolveu, né, o pré-jogo desse Corinthians e Bahia. E gostaria de ouvir, Vessa, sua opinião aí sobre esse peso que o Cássio tira nas costas, que não era um peso para estar nas costas dele, né? Acho que não é nem um peso. Falar em peso, a gente, de certa forma, naturaliza, né? E é mais do que isso. É algo que não estava nas costas dele do jeito que foi colocado. É inaceitável o jogador que, para muita gente, para uma geração inteira de corintianos, uma geração inteirinha de pequenos corintianos, é o maior ídolo, é o grande ídolo. É assim, Geraldo. É assim. Primeiro de tudo, até durante a transmissão, o Caio, ele comete um erro para mim, porque o Caio, que eu me dou bem com o Caio, eu gosto muito do Caio, ele cometeu erro porque ele falou assim: ah, não sei o quê, o Cássio e o Fagner passaram por uma situação que a torcida do Corinthians não poderia ter feito isso. Peraí. Não, eu sempre brigo muito com isso. Toda vez que alguém sobe uma nota, seja até em outro site ou no próprio meu timão, determinadas situações não é a torcida, são torcedores do Corinthians. É diferente, é muito diferente. Então, o que aconteceu no aeroporto e o que aconteceu na rede social não foi a torcida do Corinthians. A torcida do Corinthians ela é espalhada pelo mundo. A torcida do Corinthians é representada por milhões e milhões de pessoas. Quem fez aquilo foram 8, 10, 15 corintianos. Tem gente que fala, não, aquilo nem é corintiano. Não, eles são corintianos, mas eles não são a torcida do Corinthians. Então, o Caio, ele errou ali na transmissão, e eu espero que o Cássio, que o Fagner e todos os jogadores, principalmente esses grandes ídolos, tenham plena consciência do que é a torcida do Corinthians e do que são alguns torcedores, e façam essa diferenciação. Isso é muito importante. Todo mundo que está assistindo a nossa live aqui, você pode ter certeza que milhares aqui se emocionaram, centenas aqui que estão na nossa live, se emocionaram junto com o Cássio, vendo a entrevista dele, etc. E não queriam que ele tivesse passado por isso, assim como também o Fagner, que está há 7 anos, e o Fagner era 9 no Corinthians. Então, antes de mais nada, antes de qualquer coisa, a gente precisa sempre diferenciar e jamais falar torcida do Corinthians. E sim, alguns torcedores do Corinthians. É muito diferente, entendeu? Entendo e concordo. E cara, uma coisa que me impressionou muito, mas não vou nem ficar puxando para esse lado aqui, porque, enfim, tem muita coisa mais legal para a gente falar, mas teve uma aprovação muito grande nas redes sociais, na enquete que a gente fez no meu timão. Então, muita gente, eu acho que, não, mesmo vendo as imagens, tá, porque ninguém contou, a gente mostrou as imagens, tem aqui no canal do meu timão, muita gente ainda assim defendeu o tom da cobrança. Então eu acho que vale para todo mundo repensar quando você se emociona vendo uma imagem dessa, quando você ouve o discurso do Cássio. Eu acho que é para todo mundo colocar um pouco a mão no coração e tentar, se você não consegue ter empatia com uma pessoa que, apesar de você talvez não conhecer pessoalmente, é o grande ídolo do seu time, imagina se é seu pai ali, se é seu filho. Eu acho que isso ajuda um pouco a vir uma questão de falta de empatia nas pessoas. Uma das falas do Cássio hoje, destaquei aqui rapidinho, que se a gente for falar tudo, né, não dá, mas ele diz que não tenho que provar mais nada para ninguém. Ele não falou isso em tom arrogante, não, tá? Não tenho que provar mais nada para ninguém, só pegar meus números, tudo que já fiz. Vou fazer de tudo pelo Corinthians. É um episódio que não desejo para ninguém. Isso já deu. Feliz pela vitória, isso é coisa do passado, é pensar no presente. Obrigado a todos que me apoiaram nos momentos bons e ruins. Sou humano, às vezes erro e acerto. Obrigado de coração. E nesse sentido, até pra gente passar aqui de tópico, o Cássio fez uma grande partida hoje, não à toa foi eleito o craque do jogo, acho que tem todo o contexto também, mas o Cássio foi um grande nome do jogo. Se não fosse ele, o Corinthians poderia, no que foi um jogaço hoje,
ter perdido de 4-3, por exemplo, facilmente. Sim. Então, isso na verdade é uma constante no campeonato, né? Muita gente vem apontando o dedo para as falhas do Cássio, mas eu acho que aí já é muito mais uma opinião também minha, mas eu acho que o Cássio vem até cometendo várias falhas, mas fazia muito tempo que o Cássio também não era acionado com tanta frequência em jogos do Corinthians, né? Aí quando você recebe 20, 30 finalizações por jogo, cara, uma hora você falha. Então isso também eu acho que é a de se ponderar. E aí tem o outro lado da história, né? Quantos e quantos jogos o Corinthians não pontuou aí, desde a retomada, hein, para não precisar nem me alongar, o Corinthians não pontuou às custas de milagres do Cássio. Milagres, né? Desde o primeiro jogo, aquela retomada naquele clássico contra o Palmeiras. Então tudo isso acho que tem que ser muito bem pesado, como foi o jogo de hoje. O Fagner foi outro também, né, Vessa? Que tinha até a questão da fratura, que você trouxe em primeira mão, trocadilho à parte. E aí o Fagner entra, mesmo ali lesionado, e dá duas assistências, já faz uma partida acima ali do que ele vinha jogando. Muito bacana ver tudo isso, né? É, ele é o maior assistente do time, né, do elenco. Ele tinha dado o seu sétimo passe para gol com aquele assistência para o Otero, né? Ele deu o sétimo ali, passe para gol do Corinthians. É disparado o maior garçom do elenco no ano. Fez um bom jogo, jogou ali claramente incomodado, porque ele tinha alguns movimentos que ele... bolas que ele poderia dar carrinho e tirar na lateral, ele evitava, porque ele sabia que ele ia ter que apoiar o braço direito, então é difícil para um lateral ali, o Otero teve que bater lateral, enfim, e mesmo assim ele jogou bem o Cássio, então jogou muito bem, e aí vai muito do que eu acabei de falar, né? O Bahia fez um bom jogo, o Bahia teve muitas chances, por isso que o Cássio apareceu tanto. Eu acho que assim, o Corinthians precisava ganhar, o Corinthians precisava dos 3 pontos. Agora a gente vai analisar mais friamente o que precisa melhorar, o Coelho, a comissão técnica, a gente ficou muito para trás, a gente tomou muita pressão, não tivemos saída, o que precisa fazer para ter saída, o que precisa fazer para ter um pouco mais de fôlego, para a zaga respirar mais, isso é uma próxima discussão, entendeu? Mas, sem dúvida nenhuma, foi uma vitória que precisava, de qualquer maneira, precisava fazer os 3 pontos. Concordo com você, e vou perguntar então, já está falando exatamente aí sobre a vitória em si agora, o que foi preponderante, se você fosse escolher uma coisa assim, o que foi preponderante para esse novo Corinthians? Eu falo novo Corinthians porque, na minha opinião, teve uma grande mudança, não só de postura individual, mas coletiva, de um todo, acho que teve um dedo do Coelho muito, muito grande nisso. O que foi o preponderante para essa mudança, na sua opinião? O que mais chamou a atenção? Eu acho que, de verdade, mais do que o futebol, do que parte tática, eu acho que a mudança de postura do time. Houve claramente uma diferença de gana, não é nem de vontade, eu vou dizer uma diferença de desejo pela vitória e de fôlego mesmo, de imposição física. Com os dois jovens ali, com o time claramente mais leve, e essa molecada doida para jogar, eu acho que teve um Corinthians mais vibrante. Eu acho que a vibração, a postura, o desejo por jogar, por querer brigar, por competir. O Corinthians foi um time muito mais competitivo do que foi contra o Fluminense. O Corinthians ganhava divididas, o Corinthians disputava a segunda bola, entendeu? Isso não estava acontecendo. Então, independentemente do jogo, que nem acho que foi um jogo brilhante taticamente, tecnicamente, foi muito mais nesse sentido de raça, etc. Tal. Eu acho que teve essa postura diferente, o desejo pela vitória e uma imposição física de querer ganhar a segunda bola, de querer ganhar a dividida. Eu acho que isso daí foi um grande diferencial no jogo de hoje. Ô Vessa, numa linha que a gente não sabe necessariamente, né, se a entrada do Xavier e do Rony foi por cansaço dos outros jogadores, ou para dar essa rodagem, ou porque ele queria mudar, a gente não sabe disso. Mas qual é a importância, o quão é importante o Coelho repetir esse time no próximo jogo, e se é possível realmente ele repetir esse time, qual a sua opinião sobre isso, quanto é importante isso? Eu acho que, por exemplo, vai conseguir o efeito suspensivo do Jô, então você vai ter que pôr o Jô em campo, você não vai deixar o Jô fora, ponto, não vai deixar o Jô fora. Tá. Então aí você vai voltar no esquema, não 4-2-4 ali, com aqueles 4 meias e atacantes, mas sem referência, então você vai voltar a ter referência, mas aí você pode manter os dois volantes, por exemplo, eu não, acho que os dois volantes poderiam permanecer, mas o Jô tem que voltar, não tem jeito.
Então, eu acho que é uma questão meio de ajuste, é um jogo daqui uma semana, vai estar todo mundo bem fisicamente. Enfim, o Corinthians vai ter um respiro aí para descansar um pouco. O Jô, certamente, conseguindo efeito suspensivo, vai voltar muito melhor fisicamente do que ele estava. Muito melhor, eu não tenho dúvida disso. Dentro dessa competição que eu acabei de falar, desse desejo de vontade, etc., até por jogar e de competir, também estava um pouco a saída do Jô, porque o Jô não estava conseguindo marcar tão bem, ajudar na marcação, como ele precisa ajudar hoje, pegar o primeiro volante ali, talvez pegar os dois zagueiros, ele não estava conseguindo fazer isso, porque ele não tinha fôlego, chegava no segundo tempo, ele já não tinha mais perna, e ainda tinha que ser lançado, correr, etc. Ele chegava uma hora que o cara ficava exausto. Então, acho que nesse sentido vai ser bom, mas eu acho que a manutenção, por exemplo, dos dois volantes é possível, sim. E, cara, eu acho que isso, e aí é uma questão do Coelho. O Coelho se mostrou muito, uma pessoa muito com decisões acertadas com o material humano que ele tem. Ele vai precisar saber, eu acho que, manter esse padrão que ele encontrou de Corinthians com um centroavante, porque a saída do centroavante facilita muito você não, reter a bola no campo de ataque. E eu acho que isso, na minha opinião, é o que foi mais marcante no jogo hoje, sabe? O Corinthians desistiu desse negócio de querer propor o jogo, porque quando estava tentando, não conseguia passar do meio de campo, então ficava um negócio meio feio. Meio não, bem feio, né? E aí não conseguia defender, porque a proposta não era bem se defender, mas também não conseguia atacar, porque tentava atacar e tropeçava na própria perna. E aí o Jô isolado, cada vez mais cansado jogo a jogo. Então acho que o Corinthians encontrou uma forma de jogar que me lembra, inclusive, os tempos de Carille, e muito mais eficiente. E aí não é por isso que você não vai colocar o Jô, mas eu acho que é colocar um Jô que jogue junto com essa proposta, né? Não adianta nesse cenário, eu acho que você querer enfiar o Jô lá na frente, como um centroavantão, né? Assim, raiz, e querer, de novo, jogar para propor, para segurar a bola e tal, porque aí eu acho que você muda, joga, na minha opinião, joga fora a grande mudança. Geral, macro, assim, que o Corinthians parece ter encontrado pro jogo de hoje. Mas não tem como você imaginar o Jô não entrando nesse time. É isso, não tem como. Não tem como. Você precisa ajustar o time com o Jô, até porque é um centroavante diferenciado. Você não tem como deixar ali os quatro correndo ali, etc., se matando como hoje, porque precisava ganhar. Você já vai jogar fora de casa, já é um outro contexto, dá para você jogar com uma referência, um cara que vai fazer você respirar um pouco mais. Sem dúvida nenhuma, a volta do jogo vai ser muito importante nesse sentido, Faraldo. E falando ainda dessa mudança da postura de forma geral, acho que a posse de bola reflete muito isso, que o primeiro tempo terminou, e o segundo tempo também, porque a média acabou sendo essa mesmo, praticamente 70% para o Bahia e 30% para o Corinthians, né? Terminou um pouquinho mais alto para o Corinthians, 32% e 68%. Isso num jogo em casa, né? Inclusive, primeira vitória do Corinthians na Neoquímica Arena, que fica registrado. Mas foi uma mudança, chama atenção, não é normal o Corinthians jogar em casa e ter uma posse de bola tão baixa. Em contrapartida, foi a primeira vez em muito tempo que o Corinthians voltou com um fôlego legal pro segundo tempo, fazendo um segundo tempo à altura do que foi o primeiro, e tendo feito um bom primeiro tempo, né? Acho que essa dobradinha, putz, eu não sei te dizer quando foi a última vez que o Corinthians jogou dois tempos assim, né, que o torcedor falava, meu Deus... que coisa boa de assistir, e intenso até onde deu no segundo tempo, né? O Corinthians parecia que voltava morto já pro segundo tempo, eu acho que de verdade pela imposição física, o Corinthians claramente hoje, com aqueles dois garotos e com o Arauz também, que é muito jovem, com o Otero também, que tem um poder físico ali bom, o Otero mesmo não sendo um jovem, mas ele claramente é alguém que consegue correr, o Mosquito se matando ali também quando também estava em campo. Claramente era um time muito mais jovem, um time que competiu mais, o tempo inteiro competiu. E aí você teve fôlego no segundo tempo também para isso, entendeu? Então, assim, a imposição do Bahia estava perdendo, era normal. Eu acho que o Corinthians deveria ter saído um pouco mais para o jogo, arriscou muito não ganhar os três pontos hoje, não pode acontecer isso, principalmente dentro de casa, mas você precisava ganhar. De qualquer maneira, precisava ganhar. É mais ou menos o que aconteceu naquele Corinthians 2, Bahia 1, naquele jogo do Brasileiro de 2018, quando o Danilo faz os dois gols. Precisava ganhar de qualquer jeito aquele 2-1 para poder correr menos risco de rebaixamento. E ali jogou do jeito que foi, no meio da chuva. Tem jogos que você precisa ganhar, cara. E hoje foi um exemplo assim. Tem muito torcedor aqui falando, pô, o Corinthians também tocou a bola muito mais rápido hoje, né? E vocês estão esquecendo de falar.
E eu acho que isso passa também muito pelo Xavier, que acaba fazendo a função ali de um primeiro volante, mas é um primeiro volante muito ágil ali, bem, bem além do torcedor corintiano vinha se acostumando. Muita gente aqui nos comentários, aí é claro, né, aquela história, o Ederson foi o novo Paulinho, o Xavier para muita gente aqui já é o novo Rincón. E aí o João Vitor Valentim deixou um superchat falando: Xavier e Cantillo, quando voltarem, vai dar bom. E, cara, nessa linha de você buscar um passe rápido, um lançamento, quando possível, né, pensando no Cantillo, faz sentido. Mas e aí eu te pergunto, como é que você vai tirar o Rony? Então, são questões a se considerar, né? O Luan mesmo, eu acho que quando voltar, o Luan com confiança e tal, eu particularmente não imagino o Luan sendo banco do Corinthians, assim, fixo, sabe? Acho que o Luan tava precisando de um banco, aí agora se machucou. Mas eu acho que o Luan, em condições normais ali de pressão e temperatura, o Luan é titular desse Corinthians, não tem como não ser. E aí também cabe ao Coelho ou ao técnico que estiver no comando do Corinthians lidar com isso e dosar. Mas hoje, em termos de confiança, se o problema desse elenco do Corinthians era a confiança, me parece não ter sentido tirar o Rony do time, por exemplo. Entende? Para o próximo jogo. O Vinícius Santana aí, ó, dando superchat pra gente. Achei que no jogo jogaram bem, mas temos que exaltar além de Cássio, Fagner, Rony, Xavier. Temos que falar do Vital, que jogou muito bem, melhor até que o Arauz. Qual a opinião aí, o Faraldo, Vessa, sobre o Vital? Jogaram bem, na opinião de vocês? Eu acho que o Vital fez um bom jogo, sim, cara. Eu acho que o Vital fez um bom jogo. Ele ainda continua segurando muito a bola. Se ele soltar mais a bola, cara, ele é veloz, ele tem bom passe, ele precisa soltar mais a bola. Enquanto isso não acontecer, às vezes ele toma entrada, atrasa um contra-ataque que pode ser mortal, e acho que ele está segurando a bola demais. Ele aprendendo esse tipo de situação, eu acho que poderia ser muito melhor, entendeu? Boa. Certo. Eu falei agora, o Elias Oliveira, né, falando, graças ao Diego Coelho, hoje o Timão jogou bem. E, cara, eu concordo, acho que teve muito dedo do Coelho, me surpreende, inclusive. O Coelho, cara, assim, eu não digo me surpreende, o Coelho é um cara que ele tem um entendimento ali de Corinthians e tal, ele conhece a bagunça toda e ele tem umas ideias bem alinhadas. Quem acompanha ali minimamente a base tem essa percepção. E, para mim, a mudança de postura do Corinthians de forma geral depois de 2 dias de treino deixa isso claro. E me vê com bons olhos uma permanência do Coelho. Não estou falando necessariamente como um projeto a longuíssimo prazo, mas acho que a gente não pode ignorar, ainda que eu acho que não, isso não pode ser a prioridade, o Corinthians não pode atropelar as melhores escolhas em nome de uma eleição, mas tem uma eleição aí, o André já falou que não vai entrar em acordo, não vai procurar os candidatos para decidir novo técnico e tal. Então, se for para trazer um técnico a curto prazo, que tem a data de validade, né, até o final do ano, a depender do resultado da eleição, ou trazer por trazer mesmo. Por exemplo, hoje o nome forte aí, que inclusive trocou mensagens de WhatsApp com versões, foi o Dunga. E, na minha opinião, se é para trazer o Dunga ou para trazer um nome qualquer aí que não seja incontestável, ainda que esse incontestável tenha que ser colocado entre aspas, porque é difícil arranjar um nome realmente incontestável, mas eu não vejo sentido em tirar o Coelho, sabe? Eu acho que muito mais lógico um cara que entende, que sabe onde tá, e queria ouvir a opinião de vocês e dos torcedores também. Antes de dar minha opinião, Faraldinho, tem que agradecer o Vessa aí, que ele tem que estar de saída agora, né, Vessa? É isso mesmo? Isso. Então eu vou dar minha opinião aí e o tchau aí pra galera. Eu entendo o seu ponto de vista, viu, Faraldo? Eu entendo o que você tá dizendo, pra trazer qualquer um, mantém o Coelho. A minha única dúvida é no lance do ambiente. Nós estamos falando isso depois de uma vitória. Se tivesse perdido do Bahia, com risco poderosíssimo de entrar na zona de rebaixamento no final de semana, eu não sei se você estaria pensando assim. Então, vai ficar nessa? Perde um jogo? Muda tudo? Eu acho que a diretoria tem que pensar no ambiente em si e como vai ser o ambiente em si com o Coelho e como seria com outro treinador. É esse, para mim, é o ponto, entendeu? Não é o resultado de hoje que tem que pensar, que tem que ser o norte da diretoria. Sim, sim. Mas esse meu pensamento, ele se deu ali no intervalo, no primeiro tempo, quando você percebe uma mudança muito clara de ideias, de postura, e dando resultado. O Corinthians mudou completamente sua forma tudo de jogar. Tudo bem, mas assim, aí vamos dizer, muito rápido. Hoje os veteranos, todo mundo no banco, sem Ramiro, Cantillo, Ederson, Gabriel suspenso, Jô. E aí? E se esses caras mais um jogo, mais dois, será que o ambiente no CT, o Coelho segura? Essa é a minha dúvida. Para esse jogo resolveu.
Só não, que no duelo na quarta, se deixar todo mundo de novo fora, como vai ser? O Coelho vai segurar essa bucha? Os jogadores vão entender que tem um novo comandante, é que ele está querendo... Mas esse é o tipo de coisa que você vai precisar de tempo para saber. Mas quem está lá dentro tem que saber, não é? A gente de fora falar isso, hoje, neste momento, é fácil. Mas o próximo jogo, o terceiro, então, todo mundo fora... Esse é o ponto. Você vai precisar desse segundo, do terceiro jogo. Uma vez que você sente que, o Coelho conseguiu mudar alguma coisa. Ele conseguiu. E o dar resultado não é necessariamente 3 pontos. É realmente a mudança de postura do Corinthians, que joga de uma outra forma que parece muito mais eficiente. Independente das peças. Aí eu entendo o que você fala também. Mas para isso eu acho que você precisa do tempo. Então, hoje não me faz sentido você trocar. A não ser que você realmente queira dar um tiro muito certeiro em alguém... Você falou, não, é melhor mesmo, porque aí já vai resolver esse problema que o Coelho parece estar resolvendo mais imediato, também já me garante mais uma base ali mais firme para esses problemas além que você está citando. Vamos aguardar os desdobramentos aí durante a semana. Queria mandar um abraço para todo mundo, obrigado aí, obrigado Faraldo, Vitinho também, todo mundo que acompanha. Amanhã, meio-dia, estarei na live aí, papo com o Vessone de novo, a gente vai falar muito do jogo. Obrigado a todo mundo, tá? Valeu, Vessa. Valeu. Obrigado, valeu. É isso, Faraldinho. Que mais? Mas eu acho, cara, que assim, de verdade, é muito irresponsável o Corinthians. Pro Neto ter dado informação do Dunga, cara, eu confio no Neto. Entendeu? O Mil Grau entrou aqui na nossa live do pré-jogo e tal. Falou, o Neto, ele fala os negócios. Cara, o Neto acertou a principal informação do ano. Dos últimos anos. Ele acertou a grande informação que o torcedor corintiano estava ansioso por essa informação, mano, desde 2012. E o Neto cravou. O Neto, ninguém aqui é leviano de não saber aí que o Neto é um cara muito bem informado e influente de bastidores do Corinthians. Sim. Cara, para ele ter falado isso do jeito que ele falou, me faz pensar que tem algo. E se tem algo, como é que você vai segurar esse algo, entende? O que eu quero dizer é, eu acho muito irresponsável você jogar fora a perspectiva de ter um bom trabalho com o Coelho. Ainda não dá para analisar que o trabalho do Coelho é bom, mas há uma perspectiva desse trabalho ser bom. Para isso, você precisa de pelo menos 2-3 jogos. Pelo menos. E aí, claro, para você ir sentindo essa questão do ambiente. Aí você vai quebrar isso agora essa semana para trazer o Dunga, entendeu? Eu, cara, não vejo sentido nenhum nisso, nenhum, assim. Pra mim, é aí que morre a questão de ser ou não um técnico incontestável. O incontestável, cara, não é... Desculpa, eu acho muito, assim, ilusório o torcedor achar que o Corinthians vai conseguir tirar o técnico do Independiente Del Valle lá, entendeu? Independiente Del Valle é um time que pode ser campeão da Libertadores, sabe? Sim. O time do Equador ser campeão da Libertadores. É um negócio... E eu acho que o torcedor corintiano, às vezes, o que defende cegamente, eu entendo o cara que quer. Mas aí tá, beleza, querer. Mas você acha mesmo que dá? Tipo, olha a situação financeira do Corinthians, entendeu? Sim. Eu acho que precisa ser mais pés no chão. E pés no chão, cara, pra mim não é trazer o Dunga. Entendeu? Qual foi o trabalho bom que o Dunga fez num clube? Ele fez um trabalho num clube faz 7 anos. É muito irresponsável. Muito. Você tirar o Coelho, cara, claramente entende onde ele tá pisando, entende a bagunça que é o Corinthians, porque o Corinthians está uma bagunça hoje, e o Coelho entende essa bagunça, pelo menos. Agora, você vai colocar um outro técnico que não entende nada da bagunça, que vai precisar aprender essa bagunça, até esse técnico entender, a vaca já foi pro brejo, entendeu? Eu acho que tem que dosar muito bem essas coisas, mas muito bem mesmo. É muito delicada a situação hoje do Corinthians, pra você dar um tiro completamente absurdo com contratar o Dunga. Entendeu? É muito, cara. Eu acho que é você ter um pensamento sustentável, vai, a longo prazo. Eu acho que precisa disso. É o cerne do bom planejamento. Tá certo. Tá certinho, certinho. Eu também... Ele mexeu mal no time. As mudanças quase pegaram o jogo. Eu realmente não gostei muito das mexidas, mas fico com o principal. Ele deu outra cara pro time, cara. É a percepção de que ele entendeu que esse Corinthians precisa jogar de outra forma, que não dá pra ficar propondo o jogo se você não tem jogadores pra isso. Então, meu, joga atrás da bola, puxa contra-ataque, vai no desespero com o Everaldo Mosquito cavando falta, e vez ou outra vai ter o Otero pra bater, e faz jogada ensaiada avisando o Otero.
E gol. O Corinthians fez 3, podia ter feito 4, 5. Cara, quanto tempo você não tem o Corinthians? E fazia tempo. Fazia tempo que a gente não viu o Corinthians fazer 3 gols também, né? Convenhamos. Fábio Esteves mandou aí o superchat pra gente. Cássio, Fagner, Gil, Avelar, Piton, Xavier, Rony, Vital, Otero e Jô e Natel. Coelho técnico. Time mostrou mais vontade, gurizada entrou com vontade e contagiou. Falando dos moleques da base, assim como o Guilherme e Matheus. Fala, galera! Como é bom ter 3 moleques da base representando. Piton, Rony e Xavier. E tendo o Matuan também no banco. Dá uma força legal para o elenco. Também a opinião aí do Guilherme Matheus. E aí, o último superchat aqui é o Dom Ferreira. Boa noite, família. O melhor canal sobre o Corinthians. Esse time merece uma sequência. Sei que é muito cedo, mas precisamos de um entrosamento. Realmente, aquilo que a gente vem cobrando também. A importância de um entrosamento. A importância de repetir o time. A importância de repetir um padrão de jogo. Algo que o Corinthians, do Thiago Nunes, não tinha um padrão de jogo. A gente cobrava muito disso. A gente aqui nas redação do Timão, também no Papo com o Vessone, vocês falavam bastante disso. Padrão de jogo do Corinthians, coisa que não tinha. E parece que o Coelho está tentando fazer isso. Ele já veio com outras mudanças, com outra postura, com outra cara. Aquilo que o Vessone falou. Eu acho que a postura do Corinthians hoje foi interessante, entendeu? É, não sei qual foi o olho arregalado do Faraldo ali que ele olhou agora, mas ele deu uma arregalada aqui de olho. Mas, é que eu bati o olho numa notícia que abriu uma guia, e aí eu voltei aqui e olhei os comentários. E aí tinha, tipo, 3 comentários em sequência aqui, do Nu, do Nel e do Diego Ortiz, aqui nos comentários do YouTube. Inclusive, galera, deixa um joinha aí, ajuda bastante a nossa transmissão, tá? Pra quem quiser pegar depois, assistir, ouvir, ver pelo menos o pós-jogo. Então ajuda bastante o canal mesmo, tá? E se inscreva no canal também, quem não conhece a gente, meu Timão, pô, programação ao vivo todo dia, bem legal. Mas essa minha reação foi pra esse papo de Renato Gaúcho, porque, pra mim, mas isso é completamente uma opinião, não é nada de informação. Eu acho que se o Corinthians fosse dar um tiro certeiro em alguém, é tentar pegar um cara como o Renato Gaúcho, entendeu? Aí, pra mim, é um tiro certeiro. E olha lá também, porque a ver como que o Renato Gaúcho cairia com um elenco como esse. Mas aí eu já acho que é um tiro mais certeiro do que o Dunga, entendeu? E o Grêmio tomou um pau hoje na Libertadores, né? Perdeu pra Universidade Católica, perdeu por 2-0, mas enfim, parece que jogou mal e tal. E o Renato Gaúcho também vem capengando no Campeonato Brasileiro, né? E aí já gera esse clima e tal. Eu não acho não que seria impossível hoje um time chegar e tirar o Renato Gaúcho do Grêmio. A questão é... Sério? Você acha possível isso acontecer? Um time chegar e tirar, eu acho. Eu não sei se o Corinthians... É possível, entendeu? Porque eu acho que tem toda uma questão financeira envolvida. Tem até uma questão, enfim, de bastidores, que a gente não tem acesso, da relação das pessoas e tal. Mas eu, hoje, não acho que o Renato Gaúcho tá assim, nossa senhora, casamento perfeito lá no Grêmio. Mas é uma percepção de quem só acompanha o noticiário, não vive o dia a dia do Grêmio. Vou falar uma opinião polêmica, já que eu citei aí o Grêmio que jogou pela Libertadores. Não, quem também jogou pela Libertadores foi o nosso arquirrival, né? E cara, esse nosso arquirrival, eu não vou nem citar o nome dele aqui, vocês sabem quem é, mas teve gol hoje de um ex-corintiano, inclusive um ex-corintiano que eu acho que, vou fazer uma divagação aqui, um ex-corintiano que em tempos de Thiago Neves ganhando manchete porque provoca muito um time, e aí vem a situação absurda do rival querer contratá-lo, e aí ele fica em evidência o desrespeito dele com outro time, porque aqui ninguém é idiota de falar que não gosta de ver um jogador brincando com o rival, tal, fazendo piada, mas tem a questão do respeito e do desrespeito, que quando ultrapassa o limite, pelo menos você tem a vergonha na cara de não querer jogar no outro time, né? E se tem um cara que vestiu recentemente a camisa do Palmeiras e eu não teria problema nenhum, mas de ir buscar no aeroporto esse cara, e ele podia desembarcar com a camisa do Palmeiras, eu tirava a camisa do Palmeiras dele, pedia licença, tirava e colocava do Corinthians. Com esse carinha. Que assim, isso? É o William Bigode, velho. Pensa num cara que o torcedor corintiano guarda lembranças maravilhosas e que nunca desrespeitou o Corinthians de forma alguma. Nunca, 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 nunca. Ele fez um gol hoje lá. Mas enfim, não quero falar dele. E também não quero nem falar tanto do outro que fez o gol, que é o Gabriel Menino. Que é o moleque da base lá do que o Luxemburgo subiu há pouco tempo. Por que eu tô falando do Luxemburgo numa situação dessa? Eu acho que eu acho que o Luxemburgo seria um nome que se tivesse livre no mercado, com o conhecimento que agora todos têm,
de como ele está hoje, né? Que eu acho que a participação dele no Vasco no ano passado foi muito importante para isso, tanto que ele foi para o Palmeiras. E hoje entende-se muito o que é o Luxemburgo. A torcida do Palmeiras está pé da vida com ele, porque ele não consegue extrair daquele super elenco o melhor futebol que algum outro técnico poderia. Agora, num elenco como o do Corinthians, que você não tem muito o que extrair, o Luxemburgo seria um nome ótimo. É, ótimo. Eu não estou falando para um projeto a longuíssimo prazo, porque a longuíssimo prazo você não imagina que o Corinthians vai ficar ano após ano com um elenco ruim. Ah, mas por que você está falando do Luxemburgo e tal, do Palmeiras? Aí eu vou voltar pro cerne aqui da questão. Peço desculpa para a galera, mas tinha um motivo. O Gabriel Menino fez gol hoje. O Patrick de Paula, lá do Palmeiras, também vive fazendo gol. Recebeu sondagem milionária lá do Benfica, do Jorge Jesus. Cara, o ponto de virada do Luxemburgo, que faz um trabalho ruim no Palmeiras, mas é um trabalho ruim que dá resultado, o ponto de virada dele foi ter dado uma moral para a categoria de base para esses moleques. Foi quando ele começou a escalar Patrick de Paula e Gabriel Menino que o Palmeiras cresceu. O corintiano enfrentou o Palmeiras nas finais do Campeonato Paulista. Se tem alguém que sabe disso aqui antes de qualquer outro rival nacional, antes do Grêmio, do Flamengo, do Atlético Mineiro, do São Paulo e do Santos, não sei o quê. Antes de algum adversário a nível nacional entender mais ou menos como que estava o Palmeiras, o Corinthians entendeu. E o forte disso, o ponto de virada, foi apostar nessa molecada boa da base. Cara, eu acho que se o Coelho quiser tirar um Coelho da cartola, esse Coelho da cartola é essa molecada, cara. Essa molecada, você pegar meio campistas como o Rony, como o Xavier, que eles estão claramente, assim, um nível, eu não sei o quão iludido eu tô, mas eu acho que não, sim, até pelo conhecimento, não, mas é porque é um cara que já despertava, Vitinho, assim, a animação do torcedor, o torcedor não é à toa que o torcedor pedia tanto para ver Xavier e Rony em campo, o que esses moleques fizeram na Copinha, já faziam outras competições de base, é uma molecada que tá um pouco mais pronta do que o torcedor corintiano está acostumado a ver jogadores jogar, né? O torcedor corintiano costuma ver o quê? Ah, vai, vou falar o nome de um jogador que não está mais hoje no elenco, mas que despertou muita ira dos torcedores há pouquíssimo tempo, o Janderson. Cara, muita mesmo, né? Mas é gritante a diferença técnica do Rony e do Xavier dentro das funções que são esperadas deles em campo, comparado a, por exemplo, o que o Janderson apresentava, entendeu? Ainda que eu acho que, por uma questão de físico, o Janderson tem um potencial, sim, de um dia se tornar um jogador útil pro Corinthians, voltando de empréstimo e tal. Mas, cara, eu acho que o Corinthians tem que aproveitar essas oportunidades, sabe? Foi igual quando aproveitou o Maicon, que, inclusive, fazer uma outra divagação, essa é mais curtinha, que também envolve o Palmeiras. O Maicon, ele ganha a titularidade mesmo, não, agora eu tô falando besteira, eu tô pensando num derby diferente. Eu ia falar de derby, mas eu tava pensando no de 17, aí eu pensei no de 18, que foi quando o Corinthians entrou sem centroavante. Foi uma situação parecida com a de hoje, né? Que você não tinha o Jô, na época você não tinha o Jô porque ele não era do elenco. E aí eu pensei no de 17, que foi quando o Maicon ganhou, acho que um grande espaço naquele Corinthians. Mas é isso, são jogadores, o Thiago, do base corintiana, entrou com a gente aqui no pré-jogo. Inclusive, acho que ele é uma pessoa muito legal, mano, para participar mais aqui como convidado dos nossos programas. Com certeza, total. Presente, viu? Amanhã tem programação ao vivo aqui no canal, vamos tentar trazer ele, cara. Ele é um cara que ele tem um conhecimento de base muito acima do normal, assim, entre torcedores e entre jornalistas mesmo que cobrem o Corinthians. Inclusive, os perfis dele estão aqui, de Instagram e de Twitter, na descrição do vídeo. Base corintiana. Ele faz um trabalho muito legal, cara. Muito legal mesmo. Estará ao vivo com a gente amanhã, prometo. Não sei em que programa. Provavelmente no Redação Meu Timão, às 9 da noite. Vou bater um papo com ele, convidá-lo. E ele trouxe, cara, essa visão, essa leitura de que são moleques bons, que estão prontos. Ele citou o Maicon. Ele falou, pô, fazia tempo que não tinha uma geração. Fazia tempo não, né? Ele quis dizer assim, pô, guardando as proporções, a gente não sabe como que vai estourar ou não, mas são moleques que lembram o Maicon. De qualidade. E o Maicon era jogador de seleção sub-20, assim como o Léo Santos, que é muito triste ver a situação do Léo Santos, o problema físico dele, porque o Léo Santos, numa situação de carência da zaga, como o Corinthians está agora, o Léo Santos seria titular, cara, e ele estaria ganhando um espaço importantíssimo hoje. Eu acho hoje que faria muito mais sentido você colocar o Léo Santos do que o Avelar numa dupla de zaga com o Gil, entendeu? O quanto o Léo Santos não ia aprender jogando do lado do Gil. Eu acho que isso é muito importante pra ele. Muito, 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 muito. Porque é triste. Crescimento.
É triste ver o Léo Santos realmente com esses problemas físicos atrapalhando tanto ele. Pô, pra quem tinha Real Madrid de olho nele, pô. Real Madrid, gente. Real Madrid tava de olho nele, cara. Na época ele tava jogando e tal. Olha o Faraldo aí. Será que não é o André Sanches aí falando que tá vindo o treinador? Mandar um abraço pro Alan Santos aí, deixou um superchat pra gente. Fala, rapaziada. Vi que a audiência da Globo foi maior do que a do CBT. Com isso, quem ganha sempre é o Corinthians. Não dá pra competir com a fiel torcida. É isso, a gente ficava nessa aí. Tava olhando? Eu tô tentando subir aqui. Dá uma olhada nos pontos aí, mas como pô. É que eu não acredito na. Ah, não, peraí. Ó, Palmeiras no SBT tem audiência menor que... Ah, isso mesmo, hein, bichão? Olha aí. Vou passar a informação pra vocês aqui. Informação... Ô, Jesus! Eita, olha aí. É, eu não... Cara, eu posso estar cometendo um deslize de não atender, mas espero que não seja nada sério. Atender, atende, pô? Não, pô. Atende. A hashtag atende Faraldo ou hashtag não atende Faraldo? A Fiel decide, tá ligado? Eu tô te mandando aí, Vitinho, o link, então. Fala aí pra Fiel. Não, eu tô preocupado com o negócio. Passa pra mim aí. Bom, vamos lá. Alô? Vou ler pra vocês. Vou só mutar aqui o Faraldo pra vocês não ouvirem também o Faraldo, né? Olha aí. Ele tá atendendo mesmo. A notícia é a seguinte, meus amigos. Vamos lá. Palmeiras no SBT tem audiência menor que Corinthians na Globo. Então é exatamente isso. O Corinthians tem pontos maiores de audiência numa quarta-feira de Libertadores, cara. É impressionante como o Corinthians é gigante, como a torcida do Corinthians é gigante e faz realmente as coisas acontecerem. É demais. Olha lá, hashtag atende Faraldo, hashtag atende Faraldo. A Fiel queria que você atendesse, Faraldo. Era uma coisa importante ou não? Não era um BO que eu achei que podia ser, não era, não. Ufa, menos mal. Você falou então, aí pra galera o negócio da Falei, realmente. Muito, né, velho? Eu acho isso muito legal, porque, cara, mostra muito Faraldo de Xiaomi. É sim, cara. Não tem dinheiro pra esse negócio de iPhone, não. Patrocina nós, pai. Cola o Xiaomi aqui, ó. Tamo ligado, né, pai? Cara, muito legal esse negócio da audiência. Muito legal mesmo, porque isso é uma coisa que tá assim. Foi o bot do Faraldo pra atender. É muito bom, mano. É muito bom. Se tem uma coisa que dependia da torcida do Corinthians nessa história toda que tava se desenhando pra hoje, né? Entre as várias coisinhas que se desenhavam de importante pra noite de hoje, era. Importante guardar as proporções, né? Porque isso é só uma brincadeirinha de torcedor, mas criou-se uma expectativa para ver essa situação aí da SBT ou da Globo, né? E, pô, Libertadores, tal, Libertadores voltou depois de 200 anos. Olha o Edilson Capetinho aí. Ih, cadê? Rapaz, será que é? Pediu para mandar o link? Quem? Edilson Capetinho aqui nos comentários. Não deve ser, né? Então. Não deve ser. Não é. Aí, cara, é muito legal isso. Tá muito legal. Porque já ou é também, tá ligado? Isso daí, não é. Isso daí pro torcedor corintiano tirar um sarro amanhã do palmeirense, que não bastasse o Corinthians ter ganhado. Ganhou. Foi um jogo emocionante, foi um jogo gostoso de ver, ganhou, voltou a criar uma identidade. Agora o Corinthians tem a sua molecada da base subindo também. Vai lembrar do Lucas Piton, que tá nesse time aí, ainda que não esteja, né, não, jogando aquela bola tal, que o Carlos estava jogando, por exemplo. Aos pouquinhos a tendência é encaixar, né? E você tem um Rony, você tem agora um Xavier. Eu acho que isso, cara, dá uma cara pro Corinthians. Sabe o Otero? O que o Otero deu pro Corinthians, que o torcedor corintiano olhava pro esse cidadão sorridente, baixinho, de 1,5 metro de altura aí, e pensa, cara, esse cara é Corinthians. Esse cara é Corinthians. E é o mesmo sentimento que você tem com os moleques da base. Você não precisou ir buscar em clube nenhum. O Otero ainda precisa contratar, hein? O Otero está emprestado pro Corinthians. E você tem isso vindo da base, cara. É muito bonito, é muito legal. Eu fico feliz na vida, assim, de ver o molecado da base estourando. E estourando, que eu digo, pô, tem muita coisa para acontecer ainda, sabe? Não é querer queimar as coisas, mas são garotos que eram bons de bola, que você percebia pelo sub-20, que você ouvia falar que no treino é diferente. E tá aí. Hoje ficou claro. O Rony, para fazer um golaço desse, não é qualquer perna de pau que faz um gol desse. Exatamente. O Xavier também, pô. Teve ali os lances de marcação no último gol do Bahia, mas jogou bem. Jogou bem, deu uma outra cara para um meio de campo, sabe? Fazia tempo que não tinha o primeiro volante do Corinthians que
que jogava ali e cumpria um pouco todas as funções. Estão falando que era o Dunga ligando para mim. Vixe! Oh, o Alan Moreira. Pô, mano, havia enviado superchat antes e não leram. Pô, desculpa, Alan, cara. É muito comentário que às vezes a gente nem consegue ver. Tá fazendo outras coisas, a gente nem vê, cara. Desculpa mesmo. Mas obrigado pelo superchat novamente. Sobre o Renato, Faraldo, nessa situação, pode ter algo? Você já tinha comentado... Ah, não, assim, não tem nada. Não tem nada, ponto. Depois, né, eu falei o negócio do Marinho lá, Walter, não sei o quê, que eu dei a ideia, parecia que era notícia. Não é isso. Não tem nada. Mas eu acho, se eu fosse presidente André Sanches, se é para trazer algum técnico, eu tentaria o Renato Gaúcho. Eu tentaria coisa desse que late, entendeu? Eu não acho que o Corinthians esteja em situação de... A não ser que você queira realmente assumir, assina a carta de que você está brigando para não cair e traz esses técnicos meia boca aí que resgata time de rebaixamento. Sim. Aí é até um projeto. É você assumir a autoria de um projeto. Mas desde que tenha um projeto, desde que tenha um planejamento, entendeu? Contratar por contratar é muito leviano na atual situação do Corinthians. Do Corinthians tá brigando lá embaixo na tabela, do Corinthians não ter dinheiro para contratação, do Corinthians já tá pagando dois técnicos multa, né? Tá pagando pro Carille e pro Thiago Nunes, de ter eleição, você não saber o que o próximo presidente, seja ele de situação ou de oposição, vai achar do técnico que você escolher. É muito leviano numa situação dessa você contratar o Dunga ou qualquer outro técnico desse perfil que não passa segurança. Entendeu? Que... Quando você fala de contratar o Dunga, você pensa, por que o Dunga? Se não existe uma resposta para essa pergunta, assim, na lata, cara, é porque não faz sentido. O Corinthians está vivendo hoje uma situação que o tiro precisa ser certeiro. Entendeu? Você contratou o Renato Gaúcho, você sabe o que você está contratando. Você sabe o pacote. Você sabe o nível de aprovação que teria de torcida e que teria internamente. Agora, se é viável tirar o Renato Gaúcho do Grêmio, não sei, cara. Se alguém for tirar o Renato Gaúcho do Grêmio, se seria o Corinthians, se o Corinthians teria uma concorrência absurda, entendeu? Aí são muitos X de questão aí, Y, Z, é muito difícil. Eu acho que o Corinthians poderia tentar, ponto. E eu acho que fazia muito tempo também que o Renato Gaúcho não tinha uma sequência tão ruinzinha assim de resultado e de futebol mesmo apresentado no Grêmio. Pode fazer ele pensar duas vezes também, né, porque é muito tempo também o cara lá, tá? Só avisar, Faraldo, antes da gente encerrar a live aí, já passamos já as nossas 4 horas de live, 4 horas e 15 já. Estamos próximos. Mandar um abraço pro Pedro Henrique, hein? Pedro Henrique tá aqui nos bastidores, gravando tudo, subindo tudo aí, fazendo BO técnico, tá um monstro. E eu comendo uma goiabada aqui antes da gente finalizar também. Que é importante. Ô, o Luiz tá entrando aqui para poder passar rapidinho. A repercussão. Monstro. Da isso. Espera, ele tá entrando. Ah, que. Tá entrando já. Queimou largado. Sobre isso aí que você te falou. Peraí, que o Luan. O Vinícius Oliveira... tá filiando, velho. É malandro. Ele é malandro. Tá toda hora aqui nas lives. É bomba, Faraldo? Renato Gaúcho no time. Olha aí. Bomba na porta da sua casa, meu filho. Dá licença. Corinthians não tem dinheiro pra contratar jogador. Não pode bancar um técnico medalhão. Ele, com toda certeza, vai querer jogadores de confiança. O que o Corinthians não poderia, nesse cenário, na minha opinião, é bancar um salário astronômico pro Renato Gaúcho. Não tem. Já tá pagando o salário do Thiago Nunes, do Carille ainda, sabe? Isso não daria mesmo. Aí é uma coisa a se negociar. Ponto. Agora, o Renato Gaúcho não é um pacote caro. O Grêmio, nos últimos anos, não vem investindo muita coisa no elenco. Tanto que agora que noticiou-se essa situação do Cavani no Grêmio e tal, que acho que nem vem no final das contas, né? O que causou de surpresa na imprensa gaúcha é que seria um desvio de conduta do que vem sendo tratado como conduta normal no Grêmio. O Grêmio não estava acostumado a lidar com esse tipo de investimento, de coisa arriscada, sabe, de mercado, fazer grandes investimentos, aparentemente desnecessários e tal. O Renato Gaúcho, nesse sentido, ele é um técnico barato. Ele observa potenciais oportunidades de mercado. Então, são times veteranos, são jogadores que ninguém acredita e tal. É o perfil que o Corinthians precisava nesse sentido. Porque o Corinthians não tem dinheiro para contratar. Agora, o Corinthians precisa ter um técnico que, por exemplo, você não pode simplesmente trazer um Casares, igual todo mundo fala, e achar que o Corinthians precisa de um ponta, então o Casares vai chegar e vai jogar. Para trazer um cara como Casares, você precisa ter um cara como o Renato Gaúcho no banco, entendeu?
que banque uma contratação dessa, porque o cara banca que ele vai resgatar o jogador. E mesmo assim, muitas vezes dá errado também. Aí já não é tão barato assim o Renato Gaúcho, né? Porque tem o custo dele querer trazer muito jogador que o dirigente, o torcedor olha assim e fala, tá, eu vou te dar a chance que você é o Renato Gaúcho, mas... Né? Que é o que aconteceu com o Thiago Neves. O Thiago Neves e o Renato Gaúcho tentou. Tentou e mandou um abraço. Entendeu? Então não é sempre que dá certo. Mas eu acho que para a situação atual do Corinthians, o Renato Gaúcho é um nome legal. Agora, vai conseguir? Aí não sei. É outro. E aí, Luiz? E aí, meus amigos, estão felizes? Eu estou, cara. Opa, eu também. Eu estou felizão também. E sabe quem mais está feliz? A fiel torcida, a fiel Twitter, que repercutiu aí a vitória do Corinthians nas redes sociais. E foram três aí aspectos... Oh, desliga o celular aí, Faralda. Morena, liga? Não, é o Dunga, talvez. Ah, é. Andrei Sanches. Tem querendo dicas de economia. Oh, são três aspectos aí. São três aspectos aí que a Fiel destacou no jogo de hoje. O primeiro deles, a Fiel pediu aí a bancar a permanência do Coelho. Então, se estava rolando uma certa insegurança aí nesse sentido, a Fiel estava bancando aí nas redes sociais que o Coelho ficasse. Outra coisa, imagino que vocês já devam saber, valorização muito grande do Rony e do Xavier. A torcida adorou a exibição dos dois aí, então estão saindo em alta. E a última é o fico do Otero. O Otero que está emprestado ao Corinthians, a torcida pedindo para que o Corinthians consiga realmente ter o Otero em definitivo. Enfim, a repercussão da Fiel vai mais para esse sentido. E o que vocês acharam aí? Vocês concordam com a Fiel torcida? Ah, a Fiel torcida é nada. Você está sendo vacilão, Luiz. Você não fez nada hoje no pós-jogo, essa é a verdade. Você terminou o jogo, você botou o pé pro alto e abriu uma lata de cerveja. E você fica assistindo aqui o nosso pós-jogo. Porque tudo que você falou, a gente falou aqui. Tudo. Tudo. Tá de sacanagem, a Fiel, hein? A Fiel está 100% alinhada com a gente, essa é a verdade. Você ficou bravo porque eu fiz a piadinha do Andrés. Isso aí é ranço de outros tempos. Mas é isso. A gente está 100%, a gente tá 100% alinhado com a Fiel, cara. A gente falou tudo isso aqui. Eu acho que é um entendimento geral. Isso, até isso fazia tempo, né? Porque quando o Corinthians jogava mal nos últimos jogos, você não sabia nem quem criticar. Porque era todo mundo jogando mal. Aí cada torcedor tinha uma impressão do pior em campo, né? O melhor era sempre o Otero. E o pior, ninguém sabia. Porque era todo mundo errando tudo. E ainda nessa linha... Ainda nessa linha de repercussão das redes sociais, eu queria até pegar uma piadinha que eu vi nas redes sociais do nosso querido Jorge Freitas, colunista aqui do meu Timão, que ele falou que é o Xavi... e o Roniesta. Então, vamos fazer esse apelido aí vingar na Fiel Torcida. Esses dois têm que jogar junto, velho. Esses dois já têm que ser padrinho de casamento um do outro. É o tipo de amizade que, mano, tem que... Eu olhei ali pros dois, eu via Ralf e Paulinho quando eu olhei pros dois. Eu via Christian e Elias ali. Pode ser. Eu já ia falar que você tá zicando, mas eu já falei. Eu via René Júnior e Thiaguinho ali. Oh, pintou um superchat legal aqui, hein? Falando de Renate Gaúcho. Fábio Esteves, brigadão. Renato subiu. Jean-Pierre, Mateuzinho, deu destaque pro Everton, Cebolinha. Baita técnico. Renato técnico e Coelho na comissão técnica. É que a gente já começa a cair num campo muito de especulação, sabe? Porque esse negócio também de, tá o técnico e aí o auxiliar... É tipo o torcedor corintiano sonhando com os tempos de Carille, Osmar Loss. E, cara, são coisas que não voltam. E, sabe, o Coelho, se for trazer um outro técnico, o Coelho é técnco do sub-20 do Corinthians. Inclusive, se o sub-20 do Corinthians tem jogadores como o Xavier e o Rony prontos para jogar, e o Coelho sabe disso porque era ele o técnico, é porque ele era o técnico, entendeu? Ele tá fazendo um trabalho legal à frente do sub-20. Não só em termos de resultados, mas... de formação mesmo, de um time que tem uma identidade. O Coelho sabe que Corinthians, o Coelho é formado no Corinthians, a vida do Coelho é o Corinthians, cara. Se tem alguém que sabe que essa bagunça do Corinthians, é o Coelho. O Renato Gaúcho talvez pegasse a manha rápido, porque é um técnico cão velho, né, aí do futebol brasileiro. Isso eu acho que faltou pro Thiago Nunes do Corinthians, por exemplo. O Renato nunca chegaria no Corinthians, tirando o Jadson e o Ralf, mesmo que a diretoria quisesse a saída de Ralf e Jadson, e mesmo que o próprio Renato não quisesse muito utilizar Ralf e Jadson. Eu acho que o Renato Gaúcho tem umas coisas que poucos técnicos têm, sabe, assim, para oferecer, que vai além do campo. E esse comentário aí é muito bom do Fábio. Um negócio que eu queria destacar.
Então, suspeito. Olha a foto, olha a foto. Faraldo vai ser suspenso os dois programas. Esse dedo mostrado é um ato hostil. Olha isso, tá? Se o soco do Gil foi ato hostil, esse meu dedo aí vai ser... O Gil não, do soco. É, do Jô. Se o soco do Gil foi ato hostil, esse meu dedo aí não é nada, velho. Ô, André, entra aí, meu filho. Entra aí, gato. Entra vamos ficar aí, de resenha. Hoje eu fico aqui até 4 da manhã, tô nem aí. Ah, então você pega o comando da nave aqui e fala. É, e a gente sai. Eu vou falar verdades pra fiel torcida, bastidores do YouTube do meu timão aí. Lá. Ixi, olha aí, fala. Quem eu tenho rabo preso com ninguém, não. Pode meter o bastidor que você quiser. É isso. Não. É, pô. Eu tenho personalidade. Tá vendo, tá vendo. O cara arregou aí, pipocou. Não é o André. Eu já olhei o purgatório aqui, a cabecinha do Luiz, achei que era o André. A gente é parecido. Quando que o Oya volta pro Corinthians? Ele não teria chance? Estão perguntando. Sempre a pergunta do Oya, né? Cara, teria, né? O Oya, o potencial do Oya era gigantesco na base do Corinthians. Mas algo não deu certo, que ele nunca vingou. Mesmo treinando entre os profissionais, o Oya teve uma rara oportunidade aí entre os jogadores do Corinthians de não ser emprestado de cara pro Oeste, né, onde ele está hoje. Ele teve um bom tempo treinando no profissional para aí sim começar a rodar aí por esses empréstimos sem vergonha do Corinthians. E, cara, ele não mostrou, assim, ele não convenceu os treinadores nos treinos. Ele foi emprestado e não está convencendo nos empréstimos. Aí fica difícil defender, né? Mas o Oya era um excepcional jogador nas categorias de base, assim. Eu tenho a impressão que a torcida do Corinthians ia queimar o Fabrício Oya em 5 jogos, porque o Oya, ele tem umas jogadas plásticas, uns lançamentos de 3 dedos, assim, cruzamento, que realmente é o ponto forte dele, a bola parada, só que ele é muito pouco intenso, muito pouco. Ele não é o cara que corre o campo todo, não é o cara que vai buscar a bola na defesa, então eu acho que ele iria ter que fazer muito, muito gol, muita assistência para conseguir o carinho da torcida aí. E para ele jogar no Corinthians, antes disso, ele tem que se firmar no Oeste, né? Porque até hoje ele não é um titular regular por lá, então... É isso, aí é osso. E você falando aí, eu já fiquei aqui na minha cabeça pensando no Luan. Não, mas é mesmo, o Luan tem essa capacidade técnica que ninguém duvida, só que 90% das críticas relacionadas a ele são porque ele não dá carrinho, porque ele não volta para marcar, enfim, não é nem demérito, é característica mesmo, e a torcida do Corinthians tende a confiar mais nesses caras. O Rony, por exemplo, o Rony não é um jogador técnico, mas ele se mata, o Rony desde a base, assim, um cara ligado no 220 mesmo, acho que por isso que o Coelho gosta. Por isso que a torcida do Corinthians gosta, entendeu? Essa é a Rony esta. Agora, vou falar uma coisa, sabe na mão de quem que o Luan rendeu, né? Não vou mais falar do Renato Gaúcho, senão vou começar a pegar. Mas foi. Imagina o Oya na mão dele. Parei. Última vez, eu falo. Nossa, mas, pô, gostei, cara. Hoje, olha, agora já caminhando aqui pro fim do nosso pós-jogo, gostei muito hoje, mano, de apresentar, sabe, da gente estar junto aqui falando de Corinthians. Hoje foi gostoso. E mesmo se o Vessone falou, pô, mas é que você também fala esse negócio do Coelho e tal, mas empolgado com a vitória. Cara, não foi. O Corinthians hoje, ele esteve muito perto de tomar o gol de empate, de quem sabe até tomar a virada em alguns momentos. E o torcedor não é burro, velho. Ele não vai, porque perdeu um jogo como hoje, se perdesse, não vai ignorar tudo de bom que aconteceu, sabe? Hoje foi notória a mudança de postura do Corinthians em campo, de padrão de jogo, de proposta. Acho que proposta de jogo do Corinthians talvez seja o melhor termo, né? E essa questão individual de alguns jogadores. Então, tudo isso aí foi muito gostoso, cara, de assistir hoje, de acompanhar e de estar com vocês aí nos comentários, vocês sempre falando... Fora que precisava pontuar, né? Se tivesse jogado bem empatado, eu ia estar puto, porque hoje precisava pontuar, precisava ganhar, fazia tempo. Eu vou dar real pra vocês, véio, esse covidão aí, 2020, 2021, eu não tô nem olhando a tabela direito. Porque, Corinthians é muito maior que o Brasileirinho. Mas, mano, ó, e com todo respeito, cada time tem um número de jogos, desde a primeira rodada não tá alinhado isso, parece que não vai alinhar nunca. Então, não dá nem no fundo, porque aí, quando é um time que tem um jogo a menos, né, dois, um enfrenta o outro, você até fala, tá, vou fazer uma projeção aqui. O Goiás tem 8 jogos. E o Corinthians tá com 10. E a gente tá na 11ª rodada. E, tipo,
sabe, tá uma zona. Então, eu não consigo olhar para essa classificação e assim, ter uma... criar algum sentimento genuíno, sabe? Ou de empolgação, ou de irritação pela posição. Eu consigo me preocupar e perceber, pô, o Corinthians tá com aproveitamento de rebaixamento ali, tá a osso. Mas tá muito cedo, acho que tudo, as coisas estão claramente com perspectivas de mudar para melhor ou para pior, acho que agora para melhor. Então, tá tudo muito cedo para termos de classificação, sabe? Mas eu entendo o que você diz, mas, mano, sinceramente, minha preocupação é hoje com o Corinthians é isso que o Vessone estava falando, é entender o que a diretoria do Corinthians vai aprontar para essa próxima semana, entendeu? Vai dar sequência pro trabalho do Coelho depois dessa. O Coelho fez um bom trabalho hoje. Um bom trabalho. Não tô falando de resultado, independente do Corinthians ter vencido ou não. O trabalho que o Coelho fez em 2 dias, 3, vai, hoje foi o terceiro dia. Então, se pegar segunda-feira, terça-feira, quarta-feira, com o agravante psicológico do que aconteceu no desembarque de domingo à noite. E ele pega tudo isso e transforma nesse bom trabalho desses 3 primeiros dias. Aí, se esses 3 primeiros dias a diretoria joga no lixo pra trazer um Dunga, entendeu? Aí é pra gente abrir live revoltado aqui, porque é difícil. Não faz sentido. Não faz sentido. É, tem coisas que eu acho que fogem da compreensão do torcedor. O Vessone falou, pô, tem essa questão do ambiente e tal. É, vai que o Coelho perde o grupo porque colocou um monte de menino e deixou os veteranos tudo de fora. Mas, pô, pra isso, meu amigo, você precisa saber se isso vai acontecer e como que o Coelho vai lidar com isso. E aí é uma questão de você esperar algumas semanas, alguns jogos. Né? O próximo jogo do Corinthians é só na quarta-feira, depois só na outra quarta. Então, eu acho que pra você ver isso, você precisa dar tempo pro Coelho. E assim, com o time todo remendado, um monte de desfalque, ele deu 3 treinamentos e conseguiu dar uma cara pro Corinthians. Hoje você viu o Corinthians com identidade, então o mérito fica aí. E digamos que o Corinthians acerte com um técnico nos próximos 7 dias, e o Coelho não comanda o Corinthians no próximo jogo. Eu acho que o técnico novo, seja quem for, vai ter sempre a pulga do Coelho atrás do... A pulga do Coelho, olha aí. É uma fauna inteira. Vai ter a pulga do Coelho atrás da orelha. Olha o Rica Prado aí, Faraldinho. Esse pessoal, é eu vou indo embora aqui porque as redes estão pegando fogo no meu timão, hein? Vai lá, Luiz. Já fechar aqui também. É que a tamo junto. É monstro demais, velho. Eu tô aqui com fome. Valeu, Lido. Tamo junto. Falou, Luizito. Valeu. É, o Rica Prado, sem falar no resultado, a doação e os meninos precisam de experiência. Isso é doação. Abraço. Cara, sim, eu concordo com você. Mas, eu fico pensando, é qualquer moleque que basta se doar? Eu não sei, o Janderson, por exemplo, eu acho que se doava em campo. Mas sim, não adiantava você ficar insistindo nele porque você queima ele. Ou você põe esses meninos mais magrelinhos do Corinthians aí, não vou nem citar nome, que entra de vez em quando. E não inspira essa confiança que o Rony e o Xavier inspiraram. Acho que nem isso nem bate tanto com o ponto que você tá tocando aí, Rica. Só pra falar mais um pouco dos moleques aqui, mas acho que é isso. É uma molecada aí que deu conta e, mano, vai deixar a concorrência aí pro seu elenco pegar fogo, porque não tem como um técnico tirar Rony. O Xavier, no fundo, apesar do Rony ter jogado melhor, o Xavier é o que pegou a posição que tá mais carente, né? E aí o Rony joga bem também, os dois se encaixam muito bem, eu não consigo tirar esses dois do time, e aí como é que você faz? Pô, aí é quem tá aqui conversando e falou, gestão de elenco, tal, ver. Mas, a ver, cara, a ver. Eu acho que temos, pelo menos agora, bons assuntos para discorrer aqui nos próximos dias, para puxar, para debater, sabe? Era um porre a gente só ficar falando aqui das tragédias que tava a perspectiva do Corinthians, então até que enfim um pós-jogo animado, que com assunto e com coisa boa para a gente falar de Corinthians, faltava isso um pouquinho. Sim, mas é isso. Verdade, eu até falaria para a galera que a gente abriria uma live nos nossos instas para fazer uma bagunça, mas nossa, hoje, com todo respeito, não. Então... É. Sigam a gente aí só nas redes, pô, aqui tem os links de Twitter, de Instagram, e aí depois a gente troca uma ideia e tamo junto. É isso, segue também as redes do meu timão, aproveitem também, segue o Instagram do meu timão, Facebook, tudo, todas as redes sociais do meu timão, vou falar, não, vai que cai aí, né, Faraldinho? Não vamos arriscar. Mas é isso, seguem todos nós nas nossas redes sociais, aproveitem, troca essa ideia com nós, que a gente tem o maior prazer de trocar essa ideia com vocês, tá bom? Não dá para tirar os dois, é isso mesmo, não dá para tirar os dois, cara. Aí é, como é que é, o Xavier, que é o do Xavi, e o Roniesta. É isso, Faraldinho, tamo junto, papai. Tamo junto, Vitinho.
Um vai Corinthians para o senhor, para a Fiel nice. Toda aí, para o Rica Prado em especial, porque acho que ele, na prática, está financiando esse canal aqui. E para todo mundo aí, meus filhos, se inscrevam, beleza? Tamo juntasso. E vai Corinthians. É isso. Boa, gente. Vai Corinthians, boa noite para todos. Dormem com os anjos. E sonhem com o Rony Xavier. Vai sonhar com o Rony Xavier, eu já coloco no mesmo pacote, é um sonho só. Vai sonhar com o Cássio? Com o Otero. Ufa, que susto. Ih, rapaz, achei que você ia falar do cara lá do sul lá. Falou!